Fala, meu povo! Tudo bom com vocês? Sim! Bem-vindos ao... Mentira, não vou fazer nenhuma imitação da série, porque eu tentei fazer, mas eu esqueci o nome do negócio. Problema dos três corpos. Não, eu ia falar o que eles falam. Ah, eu esqueci. Eu tentei fazer alguma graça, mas a minha memória não me ajudou. Pra variar, mas bem-vindos à Maratoxinha de O Problema dos Três Corpos. Isso, pra quem não esse sabe... Esse projeto Deuso que, gente, vai chegando uma hora, desde o começo, né? Que não dá vontade de vir aqui. Eu vou repetir isso sempre pra vocês valorizarem minha meia hora de vídeo aqui. É meia hora que eu deveria já estar vendo o próximo episódio. O próximo episódio. Quase dá pra terminar o próximo. Exato. Tá diminuindo o tempo dos episódios. Nesse terceiro episódio, temos 40 e poucos minutos. No próximo tem 50 e poucos minutos, Cris. Sim. Estamos no terceiro episódio. Pra quem caiu de paraquedas por aqui, rapidamente, estamos fazendo uma maratoxinha que assistimos o episódio, viemos pra cá e comentamos sobre esse episódio. Já tem mais dois vídeos aqui prontos. Esse Sim. é o terceiro. E aqui a gente vai resolver o problema dos três episódios. Que esses três episódios iniciais foram apenas uma grande introdução. Porque, cara, se a gente já sabe qual é o problema, se a gente já sabe quem que tá vindo, se a gente já sabe a treta que vai dar, meu anjo, cinco episódios de treta agora. Exatamente. Até resolver alguma coisa que não vai resolver porque é uma trilogia, então a gente que lute. Exatamente. Basicamente é isso. Olha, eu quero agradecer a todo mundo que tá aqui, Boa. Bravamente, assistindo nossos vídeos, pausando. Eu sei que vai ter gente falando assim, nossa, mas vocês são muito cara de pau. O episódio tem 50 minutos e vocês ainda me fazem ficar meia hora aqui olhando pra cara de vocês. Ah, Sim. mas a experiência é estendida, né? Então, a ideia da Maratoxinha surgiu há muitos e muitos anos atrás. Ela vem aqui. Na nossa... deixa eu falar um negócio. A Cris, antes de começar qualquer vídeo, ela fala assim, vamos fazer esse vídeo mais rápido pra não ficar consigo, meia cara, hora. Só uma pessoa. Aí ela quer contar a história da Maratoxinha. É óbvio, de quando veio a humanidade pra Terra. O que aconteceu? A gente um dia falou assim, cara, é muito bom quando a gente conversa, porque a gente tem o hábito de pausar o episódio, de terminar o episódio e ficar teorizando, e aí a gente transformou esse momento, que é nosso, geralmente aqui em casa, em trabalho, porque a gente é um pouco problemático com relação a isso, mas é outra questão, terapia e tudo mais. Mas o fato é que a Maratoxinha encanta muita gente também. Assim como nos encanta, porque eu sei que tem uma galera que assiste série sozinha. Sim. Tem gente que deixa a gente rolando na sala, assim, na televisão e vai, tipo, lavar a louça, viver a vida. Então é uma forma da gente assistir junto com vocês, vocês assistirem junto com a gente. A gente não conversa entre si. O que a gente fala dos episódios é isso aqui que vocês estão vendo no vídeo. Exato. Então, assim, gente, isso daqui é um recorte da nossa vida. É quase que um Big Brother da nossa existência vendo séries. O que você tá fazendo, Panamente? Eu tô botando a mão no chão pra acelerar o tempo. Problema do casamento. Piadinha série, né? De tá casal. Bom. Então tá bom. Então tá bom. Percebeu que agora vai virar signo nosso, né? O quê? Você Quando botar você a mão no enrolar chão? Com qualquer coisa, eu vou parar eu e botar enrolando. A mão no chão. Eu tô conversando com as visitas. Olha, bolas, que mal educado. Eu quero que eles vão embora pra assistir o próximo episódio. Peço mil desculpas. Seguinte, esse terceiro episódio foi muito bom. Foi mesmo. Foi muito bom. Mas ele foi 100% focado em um núcleo, que é o núcleo jogo. Não é verdade. Não. Eu anotei aqui, ó, núcleo investigador, núcleo cientista, núcleo aí... jogo e núcleo Mike Evans. Agora é verdade, tem o núcleo Mike Evans. Eu fiquei muito emocionada com o Mike Evans, mas aí depois eu desemocionei, porque aí eu fui pro núcleo jogo e aquilo ali o núcleo jogo engoliu a gente. O nome desse episódio é Destruidor de Mundos. Sim. E antes que a gente destrua o seu mundo e explique o que é a navalha de Ockham, que eu estudei antes de começar a gravar. Óbvio. Eu gostaria de agradecer a todo mundo da Taberna, que são os verdadeiros apoiadores. Essa maratoxinha só existe por causa deles. O link tá passando aqui, ó, debaixo do meu dedo, e inclusive, debaixo da Cris. Enquanto a gente assiste os episódios, eu fui dando uns spoilers pra eles. Então eles já estão vendo as capas dos vídeos, já estão vendo os títulos dos vídeos. Sim. Mostrei como que a gente faz pra assistir conteúdo antecipado na Netflix. Tudo lá no nosso grupo do WhatsApp. Printei tudo, mostrei tudo pra eles, expliquei tudo, tirei dúvidas, foi bem legal. Assim, foi mostrei bem legal. Alguns bastidores. Boa. Então visite o nosso site, que tá rolando aqui na tela. E o link está aqui na descrição do vídeo para você conhecer mais. Qualquer valor pode ser atribuído. Pode ser um valor único, inclusive. Você não precisa apoiar sempre. Você vai falar,
acho que essa maratoxinha merece uma recompensa. Aí tu mete lá a recompensa. Isso, isso, isso. É sobre isso. É melhor do que, por exemplo, mandar um superchat aqui no Sim, YouTube. Sim, que o YouTube come tudo, o YouTube tá? come 30% o e a gente YouTube não vê esse dinheiro. É o devorador de mundos. Exatamente. Da vida real. Então vamos pro terceiro episódio, o destruidor de mundo, começando Sim. por quem? Vamos deixar o jogo pro final, tá? Porque tá o jogo bom. É a melhor coisa que tem. Vamos falar de Mike Evans? Vamos falar de Mike Evans. Cara, eu gosto muito que... O que conecta o Mike Evans a essa história é o livro. O livro que a mocinha recebeu do amiguinho dela e que ela repassou pra ele. Por acaso você deixou o Premiere aberto no seu computador? Não. Ah, então vai, continua. Porque eu tô travando? Deu uma travada aqui pra mim. Não, mas aí depois que... Sim. Na hora que exportar o vídeo não vai travar, não. Ah. Não vou cortar essa parte, não. Vocês vão ver isso aqui. É isso aí. Mas eu achei legal que, tipo, óbvio... Que toda aquela galera vendo todo mundo que tá jogando era do Mike Evans. Uhum. E eu já tinha falado isso pro Pan. É o Mike Evans. É. Que é o CEO da fofoquice aqui da vida alheia. Empresa Evans, né? Fica difícil não ser Mike Mas, Evans. Não, mas nem todo mundo vai perceber o nome disso, vai? É, tá no helicóptero. O helicóptero do primeiro episódio. Ah, eu percebi que a gente tá... Tem um milhão de coisas acontecendo na série. Ah, eu vou decorar o nome do helicóptero porque isso vai ser importante. Não vai ser Cara, importante. Teve uma parada que eu queria decorar que eu não fiz. Que era ver a latitude e longitude do bilhete pra jogar no Google Maps pra gente saber onde é que pra é o encontro. Onde é, verdade. Caraca, eu ia fazer isso antes da... É a cúpula. A cúpula. Tu iria? Ah, mas esse é outro núcleo. Vamos falar de Mike Evans. É. Mike Evans sugeriu pro analista de fofoquice do Big Brother. Ele sugeriu pro Dummy. Tem os dummyzinhos lá, tudo acompanhando. Não é muito diferente do que faz o Big Brother, hein? Não é, nem um pouco. Aí dá pra analisar muito o Big Brother com essa série. Mas falou pra levar a nossa dupla dinâmica. Os Não é uma dupla dinâmica, é porque Jack a menina... A Jean joga muito melhor do que o Jack e ela realmente se esforça, ele tá ali só pelo bacon. Só pelo bacon, ele não tá ali pra jogar. Ela que se apegou à menininha, ela que tá se esforçando, ela é que tá resolvendo tudo. Porque o interessante do Mike Evans, vamos lá. Eles passam por isso e tal. Mas o interessante é que o Mike Evans conversa com os ETs. Sim. Né? Então, deixamos certos que realmente são extraterrestres. Eles estão em contato com o Mike Evans, mas eles não sabem da existência da IE, que entrou em contato com eles lá na década de 70, de 60. É, isso aí. Não, como que eles não sabem? Por quê? Eles sabem que ela mandou a mensagem, mas eles não conversam com ela. Não. Eles conversam só com o Mike Evans. Sim. E aí ele... É tanto que a pergunta, né? Tipo, tá, mas e a pessoa que entrou em contato com ele mandou a mensagem? Que agora a gente tá indo. Convidou, a gente tá indo. É tipo, na verdade, não convidou. Deu uma solução. Isso é diferente de convidar. É. Ela convidou. Mas foi há muito tempo atrás. Isso. E aí existe uma dinâmica de tempo que é diferente também. O tempo que se passa. Pra eles, talvez, a descoberta de que existe o planeta Terra, de que existe o nosso mundo... tenha sido muito próximo ao desenvolvimento desse jogo. Talvez tenha sido um espaço de tempo diferente. Pelo né? que eu entendi, o espaço de tempo é diferente porque eles estão viajando pelo espaço e aí tem o tempo de viagem ano-luz no espaço que a gente não consegue, mas essa civilização consegue. Sim. Nesse período de tempo, o Mike Evans está desenvolvendo essa tecnologia com a ajuda deles. Então eles devem passar pelo rádio lá todos os projetos por som, ele traduz aquilo, transforma em algum produto que faz ele ficar bilionário no nosso planeta para preparar o terreno para eles. Então, quando eles receberam a mensagem da IE falando, ó, eu ajudo a vocês a conquistar esse planeta, eles falam, ótimo, vou conquistar assim. E aí começou, aí como é que eu vou conquistar? Começou a conversar com o Mike Evans. Sim. E aí ele tá montando o terreno aqui. Ele, mais uma vez, um homem assumiu o lugar dela no projeto porque não sei. Tomou isso pra ele. Eu não sei. Eu acho que talvez essa seja a interpretação mais fácil, assim. É? Eu não sei. Ela pode estar por trás de tudo. Ele pode ser apenas a operação. Sabe o que eu acho? Eu acho que, assim como ele tem contato com essa voz, né, com esses seres... Lembra que quem mandou mensagem pra ela lá no UOL
mandou mensagem falando, ó, eu sou um pacifista e eu não acho que você deva responder, porque se eles vão ir conquistando tudo, colonizando tudo. Uhum. Então, não responda. Eu acho que ela continua com acesso ao pacifista. Ah, você acha? Eu acho que, tipo, ela é o ponto de resistência através de pegando informações deles. Eu não sei, porque assim, é muito, muita coincidência que a filha dela tivesse sido uma das responsáveis, inclusive, por esse grupo de cientistas jovens. Uhum. Ela era professora, né? Eles chegaram a falar sobre isso. E ele tenha ido no enterro da filha. Sim. Eles se olharam, mas eles não se falaram. Talvez a conexão entre eles não seja interessante, publicamente falando. Uhum. Já que provavelmente eles estão sendo investigados há muito tempo. Claro que pessoas que mexem com tecnologia sabem exatamente os rastreios e tudo mais. Sim. E ele é uma pessoa que não é visto, né? O próprio investigador falou isso. Ele não é visto em público há muito tempo. Se ele saiu do esconderijo dele para ir no enterro da filha dela, é porque tem alguma conexão realmente muito forte, uhum, ali, né? Pode ser filha dele. Pode a ser gente filha não dele. Sabe, eu acho que é. Né? Então, a gente sabe que tem toda uma conexão entre eles que talvez, por questões de inteligência mesmo, de sigilo, eles não se conectem. E aí, cada um tá num canto dessa história aí. É. Mas eu não sei se ela tá totalmente off, não, sabia? Não sei. É. Porque ela já estava predisposta a falar para eles virem para a Terra. Uhum. Ela já tinha falado sobre isso. Do tipo, vem. Tô nem aí para esse planeta aqui que é todo cagado. Uhum. Vem. E aí, o que eles estavam fazendo desde então era o cálculo de como. Era isso. Porque se eles encontrassem seres humanos na Terra que entendessem a importância de salvar as pessoas para além de resolver o problema, esse era o convite que eles, uhum, precisavam. Pessoas na Terra que pensassem como eles, que as pessoas são importantes. É. Entendeu? Mas o que eu achei interessante do Mike Evans é ele contando a história do João Maria, explicando que um estava com medo e o outro não. Uhum. E aí começam a entrar nos pormenores do medo, né? Sobre a ausência de medo levar a humanidade à extinção. Sim. E aí ele fala, então vamos ensinar a humanidade a temer. Sim. A ter medo do que está vindo. Sim. Não é? Para controlar e para manter ainda existindo. Já que a vinda deles é certa, não tem como fugir, uhum, então ele se colocou no caminho ali de dominado já. Sim. Né? Colocou a humanidade. Mas de um jeito interessante, assim, de um jeito que ainda é o aliado, né? É meio que isso. É, assim. E não, ele, é o dominado, né? Aliado. É. Exato. Exatamente. Porque se a gente levar em consideração as consequências desse episódio, eles estão dispostos a eliminar qualquer um que se que indispor seja a venda dos alienígenas. Que seja contra, verdade. Mas eu gostei muito da cena, da tranquilidade dele conversando, lendo o livro, explicando as coisas. Sim. E tudo mais. Eu achei muito legal. É. E é engraçado que ele chama de meu senhor e a voz é feminina, né? É. Fiquei um pouco questionando isso também. Ó, o investigador, tem a parte do investigador, que ele já falou que tem mais de 30 cientistas mortos, porque ele foi ver o cientista da Suíça, e eles falaram, né, tipo, nossa, que estranho um cientista se afogar com a cara na banheira. Sim. E a gente sabe que agora não é estranho, é a Tatiana que tá matando os cientistas todos. É. E aí eu achei legal que ele citou a morte da amante do Oppenheimer. Isso, nessa cena. Que morreu da mesma forma. Que morreu da mesma forma. E aí eu acho que já coloca uma pulguinha atrás da orelha, que eu citei lá no primeiro episódio, uhum, que essa história começa, como ela começa na Revolução de 60, ela já começa no pós-guerra, uhum, que ali começou a corrida espacial, de fato, em 57. Sim. Então, se você pega esse período de tempo e pensa, tipo, tá, mas talvez o problema dos três corpos desse outro mundo não tenha começado claramente agora, quando a gente tá vendo o problema. Talvez ele exista há muito tempo, já que eles manipulam o tempo ali de alguma forma, né? Quer dizer, no jogo. Mas eles estão vivendo esse problema de gerações e gerações e gerações há muito tempo. Uhum. São muitos anos de tempo de paz e tempo de caos e tudo mais. Talvez aquilo ali tenha sido só um easter eggzinho assim, de que também os estudos, os desenvolvimentos e todos os cientistas
que ficaram durante muitos anos ali focados, tanto nos Estados Unidos quanto na Alemanha, enfim, o mundo inteiro, né? Tava muito conectado nesse negócio das evoluções para para acabar com aquela guerra. Sim. Isso pode ter sido um easter eggzinho de, tipo, coisas estranhas aconteceram naquele período também. É. Por que que teve a guerra? Por que que tantas pessoas morreram? Por que que explodiram uma bomba atômica? Uhum. Por que que duas nações poderosas estavam guerreando naquele período e fazendo uma corrida científica? Uhum. Já foi um easter eggzinho. Pode ter sido já a Tatiana desde sempre. Ah, você acha que a Tatiana desde sempre? Não, é isso que eu tô dizendo. Pode ser influência de fora também, entendeu? Sim. Pode ser um algo que aconteceu e a gente não sabe, porque a gente tá vendo esse recorte da década de 60. A Tatiana é tipo um monstro de fumaça, né? Que a gente tipo não sabe isso. Se ela é real. É. Esse episódio colocou de novo a pulga atrás da nossa orelha, né? É. Porque ela aparece pra quem ela quiser e desaparece do nada, ou ela desaparece só através da perspectiva da tecnologia. Mas aí o investigador estava com binóculo e não via nada. É. Então, como é que funciona essa realidade, né? É. Tecnológica ali. É, tem outra coisa que o investigador encontra o óculos, leva o óculos lá para o chefe dele, uhum. E aí eles começam a conversar sobre essa tecnologia. Eles fazem o desenvolvimento, aí falam, tipo, ó, eles não usam, né? Mas eles falam, ó, o que a gente conseguiu identificar é que funciona assim, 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 está sendo supervisionado de outro ponto, ele consegue meio que bloquear e induzir todas as suas sensações, e eu acho que é por isso que ele não coloca o óculos, uhum. Porque a partir do momento que ele colocar, talvez tudo que ele perceba não se torne real. Uhum. Ou então ele colocou, e por isso que ele não consegue ver a Tatiana. Porque as percepções dele podem ser alteradas. Quem usa o óculos pode ser alterado. Para ver ou não ver, né? É. Sim, verdade. Pode ser alguma coisa assim. E aí o chefe dele fala, cara, esse jogo é uma ferramenta de recrutamento. Isso é, né? A gente viu que é exatamente isso. O que eles estão levando para a cúpula, e eu associo muito a algo como o Dr. Who tinha isso, né? Que ele era o presidente do mundo. E aí existiam pessoas no mundo, líderes no mundo, que sabiam da existência dele, para pedir ajuda e tudo mais. Talvez essa cúpula que esteja sendo montada seja a cúpula que que possa ser de verdade, uhum. Aberto a receber esse povo aqui na Terra, de alguma forma. É. E aí, tipo, uma cúpula de recepção, uma coisa assim, talvez. É, tem uma parada que o Mike Evans falou que eu também achei muito legal sobre essa cúpula, né? Ele está construindo um ambiente onde ele vai selecionar pessoas por um motivo. Sim. Né? E assim, não é só para... Parece que é muito superficial a ideia de aceitar a vinda dos alienígenas. Parece que eles estão construindo alguma coisa a mais. Porque quando ele estava discutindo com a alienígena-chefe sobre o medo, eles falam, não, mas existem pessoas que não sentem medo. Uhum. E aí ele explica, né? Existem pessoas que não sentem medo e servem para inspirar outras pessoas. Sim. Então talvez ele esteja todo nesse processo para identificar pessoas que consigam inspirar a humanidade de alguma forma. E aí essas pessoas vão ser mega enaltecidas para a humanidade em algum modelo, para essas pessoas servirem de inspiração em aceitar melhor a vinda dos alienígenas. Sim. Né? E aí eu fiquei imaginando que esse modelo de pessoas são os heróis. Sim. Né? Os heróis da antiguidade. Uhum. Então, quando a gente lê um livro sobre heróis de antigamente, ou de super-heróis, são seres criados e montados para nos inspirar. Uhum. A agir de uma determinada forma, a pensar de uma determinada... Catalisadores, né? Pessoas catalisadoras, assim. Influenciadores. Caraca. Os influenciadores de internet hoje funcionam dessa forma. Deveriam. A gente provavelmente vai ver essa cúpula, né, em algum momento aí nos próximos episódios. É. E eu não duvido que quando a nossa querida protagonista, a guerreira que aceitou... Ah, tá. A Jean. Quando ela chegar na cúpula, quem vai estar tipo, sendo aguardada como grande presidenta e dona proprietária seja a senhorinha. Ah, aí? É, aí. Eu acho que ela vai ser, tipo, a número zero. Porque ela é a número zero. Né? Foi ela que descobriu. Foi ela que descobriu. Ela que desenvolveu tudo. Eu não tô botando nessa teoria. Eu acho que ela vai ser ali, tipo, a mestre
de conhecimento que vai ajudar a galera a ir contra os alienígenas. Contra? É. Não acho, não. Porque os alienígenas estão vindo para colonizar a Terra. Ué, é um ambiente fácil de sobreviver. Ela detesta esse lugar. Sim, mas ela eu acho que o Mike Evans e ela se separaram nessa ideologia. Poxa, eu sou uma mulher inteligente que conseguiu sobreviver a uma pena gigantesca, onde todo mundo roubava minhas ideias e eu tinha a possibilidade de ser alguém mais e de construir um mundo melhor. E aí agora vai estar vindo um outro ser que vai fazer exatamente a mesma coisa. Vai subjugar a humanidade. Não acho, não. É? Eu acho que ela não tá nem aí pra humanidade, porque a humanidade, ela acha que é um povo horrível. Que as pessoas só se matam, só entram em guerra. Tipo, ela viu a família dela morrer por causa disso. Ah, entendi. Então eu acho que ela só quer que acabe a humanidade mesmo, e esse povo venha viver aqui. Entendi. Eu acho que ela é, tipo... Eu tô acreditando ainda na jornada do herói. Eu não. De montar o time de cientistas que vão contra essa galera. Então, eu acho que pode até ter alguém, tipo o Mike Evans da vida. Tu acha que ele é o mais sujo do tudo? Por quê? O que que ele fez? Ele tá abrindo as portas da Terra para os alienígenas invadir. Cris, olha só, eu nunca vou... Ele está fazendo os testes. Ele tá fazendo a gestão dos testes. Eu nunca vou estar do lado de seres humanos que abrem as portas da Terra para os alienígenas invadirem. Eu abriria. Eu sei, mas eu nunca... Então, eu sou a IE. Você é o Mike Evans? Não sei. A gente não sabe quem é quem ainda. É, vamos mas, descobrir. Mas eu tô apostando nisso aí. Eu aposto todas as minhas fichas nela. Que aí é a vilã. Não é vilã. É a chefona. A chefona. Mas vilão é um espectro muito exato, assim. Tá. Pro que a gente tá vivendo nessa série. É porque, né, eu vim disso aí. Eu vim de uns e zeros. Ah, entendi. Entendeu? Era um dos soldadinhos lá virando. Eu era um dos plaquinhos lá. Tá bom. Não, eu não, eu tô no lúdico, eu tô no salve a humanidade. É. Vamos lá, galera, mulheres. Eu sou essa. Tô lúdica ainda. Vamos lá, jogo. Tem as paradas ainda dos cientistas, que é tipo. Não, mas a gente vai ver no próximo episódio, vai desenvolver. O que é dos cientistas? Sim, tipo, o Will que tá com câncer. Que ele fala eu sobre. Eu acho que ele conversou real com câncer. Eu acho isso. Que a parada alucinógena do remédio, e são várias metalinguagens que tem ali nessa história, né, que vai fazendo a gente refletir. Tipo, o câncer, o que é o câncer? Essa é uma pergunta que a humanidade faz. Cara, o que ele falou sobre o câncer é muito legal. É muito legal. E assim, nós somos um corpo. O planeta Terra é um corpo. Nós somos um parasita no planeta Terra. Sim. Que vamos ocupando cada vez mais lugares, desmatando... o planeta Terra para ocupar aquele lugar. O câncer não faz isso com o nosso corpo? Isso. Será que o câncer não é uma reparação histórica do próprio planeta? Da natureza. Da natureza, é. Planeta, eu digo natureza mesmo. Porque nós somos seres que vamos conquistando, destruindo, matando e ocupando. Como em Matrix, que a humanidade é um vírus. Exato. Que consome, destrói e muda de lugar. Exatamente. E é por isso que enfim, qualquer coisa que você for ler sobre esse livro, fala que esse autor, ele bebeu muito da fonte do Arthur C. Clarke, de todo mundo que as Wachowski também beberam, sabe? Que é esse sci-fi raiz que fala assim, ser humano, podre, como desenvolver essa história? E a partir daí segue. É meio isso, assim. Mas, cara, esse discurso do câncer pra mim foi assim... Então, é nesse ponto que eu acho que a IE não é a chefona vilã da história. Tá, mas isso a gente não vai mais discutir. Sim, mas tem a frase dela sobre como as pessoas deveriam viver juntas, porque esse é o ciclo natural do mundo. E a visão dela de mundo é assim. Vai que ela tá falando as pessoas, ela tá falando as pessoas do universo inteiro e não só a gente, ser humano aqui na Terra. Não, a gente tá falando só da gente aqui na Terra. Você não sabe o que a IE tava pensando, Pana Mendes. Eu acredito na IE, hein? Eu acredito também. Uma pessoa que mete uma mira no sol é uma pessoa corajosa. Isso, isso. Ela é a heroína da história. Vamos ver. Tá, aí vamos lá. Eu acho que não tem herói nem vilão. E tem o lance também do Will ter visto o Jack? Como é que é o nome dele? O Jack. Com o chapéu. Um chapéu. Que como se ele estivesse no jogo, né? E o outro não. É, porque o outro não joga. E ele usa o chapéu como
Sir Bacon lá. É, Francis Bacon, Francis que também Bacon. É um é, filósofo. É, chapéu, é verdade, verdade. Caraca, verdadíssima. É. Talvez o... Nossa, sim. Nossa, por favor, seja isso muito. Esse negócio do lúdico, né, de que tudo é uma grande matrix, de que tudo tá conectado, de que tudo é uma grande... referência de como a humanidade é horrível, né? E de como a gente mata uma vida. O nosso planeta é vivo. Uhum. E a gente mata uma vida para conquistar e aprender. Ai, gente, por favor. É isso só que eu quero da minha vida. E só para não deixar a Aug, que é a heroína principal para mim nessa história, de fora, ela tenta voltar a trabalhar e o relógio aparece, ela tem um minuto de vida. O que eu imagino? Que essa tecnologia que ela está sendo travada de desenvolver seja uma ótima alternativa para a gente resistir à invasão alienígena. Então, eles meio que começaram a matar cientistas, astrofísicos e pessoas do mundo inteiro, com esse númerozinho aí, que eram pessoas que estavam desenvolvendo seus trabalhos. Isso. Tanto que o cara fala para ela, do tipo, e qual, o que, que eles fizeram? Eles pararam o trabalho deles. Isso. Ela parou, mas ela quer continuar. Ela não se matou. É. Então, eu acho que tem um pouquinho disso, assim, desse negócio de que todos estavam desenvolvendo tecnologias ou descobrindo coisas que poderia atrapalhar essa invasão. Isso. Talvez levar a humanidade para um outro nível que eles já passaram, uhum. Eles já estão bem à frente. E que poderia ser uma forma de impedir que eles entrassem. Porque aí a gente se tornaria um desse povo evoluído. Daquela parada dos três níveis que você falou. Sim, sim, sim. Entendeu? Talvez eles estejam, sei lá, no terceiro nível. Uhum. A gente fosse para um nível acima e não fosse um povinho qualquer que pode só matar. Aí a gente se torna relevante na galáxia. Exatamente. Olha que importante. Isso é muito legal. E a gente não é não. A gente ainda é qualquer coisa aleatória que mata a árvore. É. Vocês aí, não matem árvore. Não matem árvore. Por favor. Ó, agora sobre o jogo. Realizou aquele negócio que eu falei dele jogar em multiplayer. Sim. Eu pensei que ia demorar mais. Foi eu pensei muito que ia estar todo mundo junto, mas... Não, mas foi muito bom. Foi. Esse jogo, a parte do jogo foi bem mais rápida. É. Ai, foi bem mais rápida do que os outros que a gente viu nos dois primeiros episódios. Uh-huh. Mas eu achei muito bom a discussão, a conversa do tipo, ela entender que era a humanidade que era importante mesmo. A humanidade não, né? Aquele povo lá daquele planeta. Então, ela tá sendo guiada para pensar de uma determinada forma. Por causa da história dela, né? De vida que a galera que desenvolveu o jogo conhece, eles estão tentando inserir ali personagens para sensibilizar ela. É. A menininha que fica aparecendo o tempo todo, que fala que lembra de todas as vezes que ela morreu. Ou seja, já que ela lembra de todas as vezes, então gera culpa na pessoa, né? Ela já tem a tendência de tentar salvar. E isso foi um dos indicativos deles serem convidados para o quarto nível do jogo. Sim. Ela se sensibilizar com a existência da menininha. Sim, verdade. Não é? Verdade. E a ficha cair no final daquela fase de, pô... Não tem como sobreviver aos três sóis. É. Sempre vai acontecer alguma coisa que vai impedir com que eles possam sobreviver. Então, a única alternativa que a gente tem é pensar em como sobreviver. Sim. Qual a possibilidade que existe? Quarta fase chegou aí. É. Mas eu achei muito legal. É. Achei muito legal o desenvolvimento. E é bem filosófico mesmo, né? É bem sobre quem é você, por que, que você existe, o que você pode fazer para ajudar o outro... É, por que você está tão focado em destruir, em desmatar, em avançar? Você está avançando para quê? É. Você está investigando tudo isso e sabendo tudo isso para quê? Exato. Sabe? Para que é esse conhecimento que você busca? E é isso que é interessante nessa personagem da Jean, porque ela está muito empenhada a saber como resolver esse jogo, a identificar mais, mas quando o namorado dela chega para ela e fala, ó, vamos conhecer a minha família, ela vai. Uhum. E aí ela se dedica àquele momento, né? Sim. Ela não fica com a cabeça pensando. E a conversa que ela tem com o Will, que é o menino que tá com câncer, é sobre isso. Tipo, mas você busca conhecimento só por buscar conhecimento? Não existe algo além? Você para de pensar em alguma coisa sobre o canto dos pássaros porque não te interessa? Sim. Será que realmente a gente não desvenda conhecimentos por um outro motivo? Não, e tudo isso vai sendo inserido ali na vida dela e ela começa a mudar. Ela começa a se sensibilizar mais. Então, ela começa a tentar encontrar conhecimento, obter conhecimento por um objetivo além. Sim. Que eu acho que é isso que vai fazer ela sair
do dogue marido religioso dos alienígenas. Vamos ver. É. Vamos outra para coisa. Quarto episódio. E calma, calma, que tem uma parada muito maneira que eu preparei aqui. Quando eles encontram a Tatiana, ela explica o jogo, né? Ela fala, ó, alienígenas. Aí o cara levanta e vai embora. Ela fala, não, você pode ir embora, tudo bem. Consequências viram por aí. E a outra, ela, fala, ela dá o convitinho da cúpula. Ok. Quando eles estão conversando sobre isso, a Jean fala pro Jack, isso aqui é a navalha de Ockham. Aí eu fui pesquisar o que é a navalha de Ockham. A navalha de Ockham é conhecida como o princípio da simplicidade, um conceito filosófico atribuído ao filósofo frade William de Ockham, que ele lá de 1280. O princípio é: entidades não devem ser multiplicadas além do necessário. Significa que entre duas explicações igualmente eficazes para um fenômeno, a mais simples é sempre preferida. Enfrentar várias explicações possíveis para um evento é o que requer menos energia e menos gasto de tempo é melhor aceitável. Até aí tudo bem, porque a ciência utiliza isso de diversas formas, de tentar explicar teorias de uma forma mais simples, né? E a navalha de Ockham não significa que a explicação mais simples é sempre a correta. Ela sugere que entre explicações igualmente plausíveis, a mais simples é geralmente preferida. O problema disso na evolução humana é que a forma do nosso cérebro funcionar também funciona exatamente da mesma forma. Então, se a gente repete muitos processos, leva a gente a atitudes que gerem menos gasto de energia para o nosso cérebro. Sim. E aí, o que isso gera a longo prazo? Ações repetidas mais vezes, nosso cérebro recompensa com dopamina. Isso gera problemas com tendência que nos leva a acreditar que atitudes simples nos garante uma recompensa mais rápida. Isso explica processos de procrastinação, pessoas que acreditam em doutrinas dogmáticas do que buscar conhecimento. Então, o uso de internet nosso também é muito isso. Então, parece que a gente está sendo guiado o tempo todo para gastar menos energia. Sim. E isso faz com que a gente chegue a um ponto máximo de evolução. Porque vai chegar num ponto que a gente vai estar confortável recebendo energia e aí a gente para de evoluir como raça humana e passa a ser mais um animal que é recompensado quimicamente e para de pensar. Precisa nem muito longe, né? É. As crianças de agora que jogam e usam telas, o desenvolvimento do cérebro delas já é completamente diferente do nosso. Os caminhos elétricos, né, do cérebro delas já são muito mais curtos do que os nossos, isso comprovadamente. Tanto que todos os terapeutas infantis, psicólogos e pediatras e tudo recomendam que crianças não utilizem telas até os 11 anos, isso, que é quando o cérebro está se formando, isso, criando esses caminhos. Como eles estão muito expostos a essa agilidade e essa quantidade excessiva de dopamina através da tela, eles não estão conseguindo ter tolerância para coisas longas, tolerância para coisas que demoram, tolerância para raciocínios longos, nem nada disso. Ou buscar conhecimento de alguma forma, sim, que leve mais tempo, né? Mas o interessante desse episódio é que eles colocam a navalha de Ockham à prova quando existe uma pessoa que aceita aquilo como uma possibilidade e a outra que nega. Então, a opção que daria mais trabalho, eles eliminam. E eles já sabiam, só tinha um envelope do lado da moça. Só tinha um envelope do lado. Eles já sabiam que o cara ia desistir. É. Ela era mais empenhada ali, ele tava pelo jogo. É. Não é um jogo, é realidade. É. Essa é a grande questão, né? Eles já sabiam que isso ia acontecer. Mas é curioso, assim, porque se você pegar essa mesma reflexão e trazer pra cá, pra nossa vida, além das crianças, muitos adultos mesmo que tinham hábitos de ver coisas longas, ler coisas longas, ter essa paciência de absorver conhecimento de uma forma calma e tranquila, não existe mais. Exatamente. Né? As pessoas estão cada vez mais intolerantes com vídeos longos, né? O vídeo de 1 minuto e meio é o máximo que a pessoa consegue prender atenção. Se não tiver uma frase que chama atenção logo no primeiro segundo, ela já não fica, não tem paciência. Então, isso está acontecendo com a gente já, né? Esse tipo de seleção natural aí. De quem é tolerante ainda. Quem é gado e quem pensa, né? Exato. Tipo, estilos de seres humanos estão sendo construídos hoje em dia. E
quem consegue assistir um vídeo de 30 minutos tem um diferencial do que aquele que consegue assistir um 3 no Sim. máximo e tá pulando. É isso. Então, se você chegou até aqui, até no final aqui. Desse vídeo, você é a resistência. Você não é o melhor. Efeito manada. Sim. Você vai sobreviver na peneira do universo que vai acontecer quando? Não sei. Tem que ver os próximos episódios. E agora, tanto eles quanto a gente vai pro quarto episódio. Sim, vamos. Porque eu quero muito assistir, gente. Eu tô muito curiosa pra saber o que vai acontecer. Comenta aqui o que você tá achando da série, se você tá curtindo a maratoxinha. Se você está gostando dessa história e criando várias teorias na sua cabeça. Boa. E conta também se você já leu o livro. É importante contar isso pra gente. Eu fiquei porque... com vontade de ler, hein? Pois é, eu tô querendo fazer um clube do livro desse livro. Vamos ver se a gente desenvolve. Eu até postei lá, porque o Scooby colocou lá nos comentários que ficou interessado em ler o livro. Ah. Aí eu falei, tipo, já fazer um clube do livro junto, hein, Scooby? É, fica a dica aí, vai que rola. E também eu tava afim de fazer, vamos maturar essa ideia ainda nos próximos episódios. A gente tá gravando isso com antecedência, a gente não tá lendo os comentários que as pessoas estão fazendo nos outros Sim, vídeos. Sim, verdade. Antes de gravar. Eu tava querendo fazer uma livinha depois. Ah, a gente pode fazer. Deixa pro início da próxima semana, que aí a galera já degusta assistiu. No fim de semana. Mas talvez aí a live de segunda-feira seja de O Problema dos Três Corpos boa, já. Boa. Pra gente conversar bastante sobre gosto a série. Muito, comenta muito. Aí, então, o que você tá achando da maratoxinha e do Problema dos Três Corpos. Show de bola. Beijos. E não esqueça do like. Tchau. Show.